vocês. Aqui é a professora Neide e vamos lá para o nosso vídeo-aula. Hoje nós vamos estar falando sobre a cor do patinho, que existe vários patinhos coloridos. Nessa atividade do patinho colorido, nós vamos estar trabalhando a linguagem e a noção matemática. O patinho amarelinho resolveu mudar de cor, usou tinta colorida e azul ele ficou. Viva o patinho azul! Viva o patinho azul! O patinho azulzinho resolveu mudar de cor, usou tinta colorida e vermelho ele ficou. Viva o patinho vermelho! Viva o patinho vermelho! O patinho vermelho resolveu mudar de cor, usou tinta colorida e verdinho ele ficou. Viva o patinho verdinho! Viva o patinho verdinho! Agora nós vamos contar quantos patinhos tinham, quantos patinhos coloridos. Tá, vamos contar junto com a prof. Um patinho, dois patinhos, três patinhos, quatro patinhos. Espero que vocês tenham gostado da nossa história do patinho colorido. Espero vocês para a nossa próxima aula. Beijinhos!